Daisuke Kondo, Dash Jiu-Jitsu. Daisuke Kondo, Dash Jiu-Jitsu. Boa! Akaboshi, Sakoshi, Akamarishi. Clayton Quadros, Alviro Matsukawa, Ryoto Sato, João Roberto, João Mineiro Pedro, Diego Rocura, Leandro Paiva, Tatuya Kanda, Sérgio Curcio, Hiroyuki Yoshinaga, Fumil Rio Nagal, Paulista Palhaço, Humberto Sakamoto, Murakami Eiji, Juliano Soma e Daniel Yamaha. Compareceu ao pódio. Boa, boa! Porra, porra! Boa, levanta, levanta! Boa! Senta, Thiago. Boa, isso. Boa. Mata, Alvino Matsukawa, Thiago Atosanjane, São Pedro Mineiro, Diego Rocura, Leandro Paiva, compareceu ao pódio. Vai me dando o pescoço dele aí, ó.
3 minutos. Vai, Thiago. Vai, William. Passa para. Isso, isso. Boa, boa, boa. Não deixa ele pensar não, Leandro.